Nossa, mas bomba no pé, porra. Toma, vai morrer tudinho aí. Porra! Fez o cata, seu lixo do caralho. Fala, seus putos, dragoazinha na área. Aí, galera, esse jogo é do caralho. O problema desse jogo é que ele me faz quebrar mouses. Ele me fez quebrar meu mouse de madrugada. Eu estou muito puto com isso, velho. Por sorte, encontrei um mouse que eu trouxe da minha antiga cidade, perdido numa sacolinha ali que eu tinha trazido de lá, que eu trouxe de lá. Mas galera, o jogo, ele é muito louco, é lunático, o PVP é borrachudo, é uma coisa insana mesmo. Eu vou mostrar agora pra vocês o PVP, pra vocês verem, porque eu tô aqui pro PVP. PVE é bom, é massa, mas não é minha praia. Quem me conhece sabe disso. Essa aqui é meu personagem dizer, ó, Dragoazeia, Dragoazeia, era Dragoazeia dando roladazinha do espaço. Na cidade ela corre de maneira infinita. Dá até pra fazer aqui a humilhaçãozinha da Dragoa. Só que no jogo não dá não, porque estamina cai e ninguém e nego desce. Vamos lá, vamos lá, vamos deixar o PVP, vamos deixar o PVP. Deixa eu ver que só tem uma arma de PVP aqui. Olha, tô com minha 12 e minha Grenade Launcher. Não presta, não presta, galera. Não, a minha Grenade Launcher, ela é boa, apesar disso, ó, tá vendo? Um dano lá alto, assim, pra PVF, é zona. Mas pra PVP... nem queiro. Vamos lá, eu vou pegar aqui uma metranquinha e uma 12. Essa aqui é uma 12, uma 12zinha bonitinha de repetição. Filazinha, filazinha. Eu vou ver logo minhas skills pra ver se tudo certo. Tô cagando aqui, tô cagando lá. Essa aqui é minha skillzinha de... as skillzinhas. Eu vou investir em sentinela. Não tem um AP. Vou virar isso. Eu vou botar a sentinelazinha. Vem, filho da puta do caralho. Não tem muito o que investir não. Vai granada de flash. Eu não tenho umas coisinhas que eu não usei. Eu vou ver se isso aqui também. Peraí, eu posso botar mais uma. Então vamos lá. Biometria. Rails Wands. É até interessante, mas... absorção de redes, shield, vou botar aqui. Pronto, galerinha, eu vou explicar aqui o PVP para vocês. Aperta F1 de total, abre essa telinha aqui que vocês podem escolher todas as salas ou selecionar por tipo. E eu vou aqui, PVP, tá vendo? PVP, aqui ó, já tem um warehouse aqui aberta e vou dar OK. Eu vou esperar esse filho da mãe começar, vamos lá. PVPzinho, eu vou, meu amor, eu vou. Bora, caralho. Tá ok, puto. X1. Fugiu, filho da puta. Eu não sei se é bug, galera, mas até hoje eu tô tentando entrar nesses novos mapas aí. Não consigo. Não consigo. Ó, tá bombando, galera. Ó, ó o PVP, galera, bombando. Nossa. Olha, mapazinho aqui, esse mapazinho aqui, ai. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, galera, vamos lá. Eu não sei nada desse mapa aqui não. Não rio de mim se eu morrer. Eu não faço a menor ideia. Ó, no quezinho troca, tá ligado? Você tá aqui na posiçãozinha aqui, você quer trocar de camisão, ó. Quezinho. Usa o quê? Vamos lá. Ai, joguei aqui. Não. Joguei não. Ele parece que eu falo. Olha lá, vou botar a 12zinha aqui, ó. Vou entrar na bagaça. E aí executo ele. Tô muito, vocês sentiram a pressão da 12 aqui, achei que tem todo mundo. Ah, velho! Filho da puta, ele conseguiu bugar. É isso que eu tô falando, galera. Existe técnica do jogo que as pessoas quebram o mouse, mas é tudo técnica do jogo. Tipo aqui, ó. Quando você vê que você apertou o F e o seu F não pegou, você não entra em rage. Tá vendo?
Aí descarta. Não entra em rede. Aperta E e aperta F. Quando você vê, apertou F, não pegou, aperta E, aperta F. Tá vendo? Ah, galera, bugou mesmo! Ah, velho! Vai, mata o cara, não deixa salvar não! Boa, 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 boa! Ó, meu frag contabilizou pra mim e pro cara, tá vendo ali, ó? Ah, galera, esse Fzinho aqui, ele é muito marotinho, ele é muito bugado. Por isso que vocês não podem usar 12, não. 12 buga demais esse F. Ideal. Que foi isso? Nas minhas costas eu não vi. Meu Deus, o retardado só ficou olhando. Ah, velho, time retardado é foda. Você sai daqui. E essa música? Toma, maluco. Cara, vai, foge aí. Foge aí, galera. Foge aí. Só com musiquinha. Até agora tu quer saber da musiquinha. Ai, desceu! Pode, pode! Eu vou fuder o filho da puta desse? Bora, galera, bora. Tá na maciota aqui. O que canto pra nascer com essa porra, velho? Ah, tem umas cadarezinhas aqui, é? Ai, pô, no pé. Meu amigo. Hein? Ah, velho! Tu executou, pô! Era meu, filho da puta do caralho! Pera aí! Eu aconselho, galera, se vocês quiserem dar F, faça assim, ó. Ah, agora sobe! Sobe, pode! Sobe, pode! Pode, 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 pode. Aí, galera, beleza? Como é que você tá? Olha os caras lá, mano! Mano! Os caras ali, mano! Mano! Como é que pede ajuda, mano? Vou descer pra aqui, mano. Os caras viviam. Ou vivo. Mano do céu. Aí, ó. Galera, puta que pariu. Filho da puta. Ele dá o E pra não bugar. E depois dá o F, galera. Amanhã é essa. Não evitem. Evitem dar o F logo de cara. É, aperta E e aperta F. Ó, filho da puta, passei dele, dei a procurada. Lag é foda, velho. Ó, o filho da puta nem viu a outra. Ó, o filho tá perdendo esse escudo. Pau no cu do caralho, bando de caba ruim. Misericórdia, foi isso? Morre, filho da puta do caralho. Misericórdia, o cara virou e atirou, foi? Nossa senhora. Ó, aqui, ó, tá vendo? Vou dar o E e vou dar o F. Tá vendo? Agora eu vou fugir. Vou fugir, caralho. Pega aí. Nossa senhora! Nossa! Não!
Não, velho, esse cara tá muito foda, velho. Como é que pode? Eu peguei ele no F e não pegou. Filho do caralho! Fudei sua alma, seu puto de merda. Apertei ele no E, apertei o F, não pegou, filho da puta. Agora ele me pegou. Filho do caralho. Tomar bomba no pé, porra. Toma, vai morrer tudinho aí. Porra! Fez o cata, seus lixos do caralho. Tome no cu, me salva aqui, pelo amor de Deus. Aí, galera, eu fugi. Filho da puta não vai me salvar. Aê! Aí, cara, é isso mesmo, cara. Bora, bora, vou cobrir aqui. Os caras estão nascendo tudo errado aqui, velho. Aqui, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá, carinha. Vem cá, carinha, vem cá, carinha. Toma, filho da puta. O que foi isso? A metralhadora lá em cima, filho do caralho. Eu devia ter botado minha metralhadora, porra. Porra, eu sou muito novo. Aê, vencemos, porra. Por causa de um ponto, galera. Um ponto, porra, a gente virou. Chupa, seu lixo. Chupa. Toma a granada no pé. Que resenha, velho. Ó, galera, é assim, ó. PVP upa pra caralho, igual o PVP é. PVE. Igual é no PVP. PVP é no PVE. Ó, dinheirinho. Ó, aqui, isso aqui é o Held Points. E quando você completa 1000, você ganha uma caixa. Essa caixa vai de Rank D a Rank S. Com sorte, vem Rank S. Vem armas poderosas, no caso, armas de poder mesmo, tá ligado? Vem desde 7 armaduras, material e armas também. Viu, galera? Fica por aqui. Só pra vocês entenderem como é que é um pouco desse PVP lunático. Lunático! Vai, bota o drone aqui no meio e vamos ver aqui como é que ele fica aqui. Cadê? Olha o drone dele, olha o drone dele.